Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar como fazer slime. Bom, primeiro eu vou usar cola branca da New Magic. Enfim, vou colocar no recipiente a quantidade que vocês querem. Eu não vou querer uma slime muito grande, então vou usar pouquinho. Aí vou usar a cola clear da Radex. Também botei uma quantidade normal, assim, de uma slime. Não grande, nem pequena, média. Como estou narrando, não me lembro de muita coisa, né, gente? Mas enfim. Bom, eu misturo. E já tinha um pouco de ativador. E, gente, já deixa seu like, escreva aí embaixo. Amanhã vai ter um vídeo bem especial para o Dia dos Pais. Que no caso é domingo. Bom, gente, agora eu boto a água bricada com bicarbonato. E, Renata, por que você usa cola branca e transparente? Porque deixa ela mais glossy. Mas eu não vou ensinar pra vocês como fazer slime gloss. Vou ensinar a fazer slime foam, que é uma slime que infla muito, muito. Então, ó, botei bastante, porque meu coisa de água bricada tá vazando. Quando eu fui botar o bicarbonato dentro. Ignorem. Agora é só misturar bem. Bom, se você já prefere botar um pouco de mais água bricada, bicarbonato, fazer na mão, tanto faz. Eu espero a slime estar um pouquinho ativado nessa consistência e já mexo com a mão, né, gente? Porque é maravilhoso você encostar na slime, na cola. Enfim, isso. E hoje o vídeo não vai ter meta, né? Enfim, é isso. Eu boto mais água bricada na minha mão, acho que foi muito, ai meu Deus. Gente, se vocês... Eu tô narrando aqui e já tô me apavorando, que eu botei muita água bricada. Mas enfim, gente, já me segue aí no meu Instagram, que é esse aí que tá aparecendo aí na tela, Mix Lines X. Então mistura bem. Gente, se você for botar massinha de EVA, que slime foam tem massinha de EVA, você tem que deixar a slime um pouco mais molinha. Senão... E eu vou ensinar pra vocês como deixar a sua slime com bolinhas. Tipo de isopor mais roxa ou da cor da massinha de EVA de vocês. Deixa a massinha de EVA, gente, um pouco mais durinha. E agora eu vou... fiz assim, gente, um estralo de mágica, né? Pra parecer perfeccionista. A slime agora tá maravilhosa, depois que eu mexi bastante. Então deixa sua massinha de EVA pra parecer que tem um pouquinho de bolinha de isopor, sabe? Só que não fica igual a bolinha de isopor. Depois de um tempo ela dissolve. Ai, gente, é maravilhosa a consistência foam. Sério. Agora eu vou acelerar um pouquinho pra vocês um passo de mágica. Só misturar, gente. O segredo é misturar. E olha, eu escolhi a massinha de EVA, essa clay maravilhosa roxa. E apareceu pronta, gente. Olha as bolinhas que tem. Fica maravilhosa. Agora é só aproveitar que seu slime infla muito. Até aproximei pra mostrar pra vocês. Maravilhosa, né, gente? Perfeita. Então agora é só inflar seu slime foam. Mostrar que você tem um slime foam muito legal. Então deixa seu like, se inscreve aí embaixo. Beijão e tchau, tchau!